Mike diz de que tem mídia, uma troca de pele. Essa troca de pele aqui é de uma aranha da mesma família da armadeira. Olha que da hora. E aqui, ó. E aqui, galera, apareceu dois teius agora. Agora mesmo. Dois teius. Ah, ele deve estar ali no mato. Aqui tem. Olha lá. Aqui, ó. Olha um outro aí, ó. Olha a cigarra aí, ó. Que bonito. E a troca de pele de várias aqui, ó. Ó. Isso daqui é só a casca dela, tá? O exoesqueleto. Essa daqui é a cigarra de verdade. A casca dela, ó, fica novinha assim. Daí depois que ela sai da casca, passa um tempo, a casca fica desse jeito, ó. A casca fica desse jeito, toda marrom. Ó, ó galera, aqui a gente achou agora uma Lissomanis, é da família Salt Seed. É uma aranha saltadora ou aranha papamosca. Olha que lindo. Lissomanis é muito linda. É toda verde. Cagado ali, ó, boiando na água. Eu comendo a cobra, ó. Não, eu acho que é uma cobrinha d'água. Olha lá, tá vendo? Ó, galera, ó. Tem comendo a cobrinha, ó. Ó, ela tá até com a barriga meio estouradinha. Então, essa cobrinha aí que o Teio tá comendo, eu acho que é uma Erythrolampus poecilogerus, uma Erythrolampus miliaris. Eu não consegui me aproximar muito pra ele não soltar ela, sabe? Eu não quis interferir. Então, eu acho que é uma das duas. É, terminou de engolir agora. É, galera, ó. Duas corujas buraqueiras aqui, ó. Ó. Olha, aí é o ninho delas. Ó. Aí, ó. Aqui é o ninho delas. Olha ela aí na árvore. Bonita.